彼のみを納得。ただ次元が違うんだよ。終わりにしよう。次元が違うんだよ。ダンスブイクーパー。 Are you okay? サイコスター。サイコスター。動け。始めるか。無駄だな。クライアムめ燃してやる。どうだよ、行くぞ。行きな。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。目障りなんだよ。我のみを納得。ただアテナ行きます。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンシングイッグルーパー。 Are you okay? Light Warrior。 ダイコスター。ダイコスターだ。あがけ。ユーセイカ。無駄だな。ビッグマンや。アテナ行きます。燃やしてやる。どうだよ、行くぞ。行きな。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンスブイクルーパー。ダイコスター。ダイコスターだ。しらっしらっ。アテナ行きます。いっけー。おお、不便利を増え増え。次元が違うんだよ。終わりにしよう。次元が違うんだよ。ダンシングイッグルーパー。 Are you okay? Light Warrior。 Are you okay? Light Warrior。 ダイコスター。ダイコスター。あがく。ハハハハハ。どうだよ、行くぞ。行きな。クライアムようないようない。ダイコスター。ダイコスター。しらっしらっ。カモン、ゲットクリア。アテナ行きます。いっけー。ぬるいですね。おっ、目障りなんだよ。我のみを納得。ただ次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンシングイッグルーパー。 Are you okay? ダイコスター。ダイコスター。あがけ。ユーセイカ。アテナ行きます。してやるよ。どうだよ、行くぞ。行きな。ダイコスター。ダイコスター。しらっしらっ。アテナ行きます。いっけー。我のみを食べて。ただ次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンシングイッグルーパー。 Are you okay?Light Warrior! Are you okay? Light Warrior! ダイコスター! ダイコスター!
Aí, boa noite, boa noite. Esse Charmander tá difícil, essa Terico aí. Tem hoje pick cross server. Nossa, tem cross server. Pera, hoje tem mina ainda? Pera aí, é horário da arena ou horário da mina? Arena, né? Droga, não vai dar pra atacar duas vezes, só uma. Esperar. Perdi duas hoje. Maturi do Massal e esse Psyche. Ok. E aí, boa noite. Será que eu espero alguém me atacar ou só ataco o Chaiman e pronto? Tá perto de mim no melee? Até que rank no melee? Dá tempo de ver? Minuto. Rank 100. Quem é você? Gabriel. Tô achando. Dá mais tempo. Ok, alguém me atacou. Fênix Force, nunca vi esse cara. Ok. Se enfrenta no torneio, que ele é do Essence, né? O segundo clube do X.
Esses do Essence, acho que eu nunca vi ninguém do Essence. Nossa, o meu Mizushi sempre morre no primeiro round, como pode? Tem como a Xion tá outra linha? Qualquer linha. A Athena do Chaiman tá muito forte. Se eu tivesse meu Mizushi, conseguia tirar esses controls aí. Porém. Ah, é, o K faz isso também. Sempre esqueço. Estranho. Ele tem que matar ou tem que dar crit? Tinha algum requisito, eu acho. Só o suporte dele consegue matar meus hit kill. Quarto round, Perico não faz nada, então um round de graça pra mim. Nossa, a vida dele, mas ninguém morre. Esse Magaki no quarto round tá sobrevivendo por sorte, porque ninguém atacou ele só. Se atacassem ele, tá morto. Achou outro aqui embaixo. Aqui em cima. Teriko ulta o Ralph, dá mais dano no Magaki do que no Ralph. Não sei se isso devia acontecer. Porque o Splash era pra ser dano sempre menor. É que a vida do Magaki é muito baixa, né? A vida do Magaki é muito baixa, ele perde mais vida que o Ralph. Tô no rank 170, mas é primeiro melee. Acho que tá bom pra primeira vez. É. Se a Teriko não tá nesse round, eu acho que tá ganho. Se o K carregar ult dela, talvez tenhamos problemas. Ah, morreu. Mesmo que o K morreu,
O Ralph não vai morrer pra isso aqui. Bem que ele não tá mais com o Storm. Finalmente eu mato o bicho dele. Morre no primeiro round. Feio. Ok. Eu acho que eu peguei top 5 hoje, então. Quem me derrubou? Não. Que eu fiz. Okay. Estranho, ontem eu não fiquei top 9 e recebi isso aqui de recompensa. Que estranho. O jogo tá mais insano depois do update. Relativamente sim, né? Porque a maior parte dos bonecos ficaram mais fracos. Eu upei toda essa passiva do Mizuchi. Não sei se eu upo mais. Acho que eu vou upar isso aqui mesmo. Aliás, é modo Power Inheritance. Não, First Strike. Como mudou de ontem pra hoje? Nem percebi ontem. Ixi, dupla Karate. Droga, vou dar melee esse pra ele. E achando que era pra dizer, mas não muda tanto assim, né? Power Inheritance. Se ela ultar, ela já vai recuperar, transformar. Eu preciso hitar ela.
Acho que eu preciso irritar ela. Nossa, dei bem menos dano que eu esperava. Nossa, gritou. Droga, ele tá com 3 agora, ela pode roubar a rede dele. Ah, sério? Sério que ela não morreu? Essa melee tem skill todos os rounds, 100% dos rounds. Nossa, que feio. Deu sorte, mas não importa tanto. Skill. Ok.
Ele dele ficou um round sem skill só. Meu Robert. Dois. Ok, terminamos. O que eu tenho? Ruim que ele vai ter um monte de tanque. Três armas da Madura e do K. Você pegou o K, né? Coisa. Tem que pegar duas armas? Um evento só? Eita. Peraí, o que ele tá fazendo aqui? Se bem que não é tão ruim assim pegar duas armas de uma vez, porque o evento de gastar diamante vai lá pra 30k, né? Alguma coisa assim. Porque ele espera que você pegue o boneco e a arma. Se você pegar duas armas. Ele vai ter ult, vai acertar todo mundo. Eu preciso que eles morram antes dela, de qualquer forma. O Shang. O Shang ele colocou agora? Outro tanque aqui, né? Diamond. É bom. Se eu conseguir matar esse Shang vai ser muito bom. Porém. Se eu conseguisse lutar com ela de novo também. Que ele morre. Tá. É isso. Okay. Acho que eu não preciso colocar todos. Deve ser suficiente. Começamos.
Deixando reviver esse tio Bao ali. Ok. Maximizei Bloodstone do Ralph e foi 137. Não sei quanto que tá o meu. Depois eu vi. Zero. Vou pegar o Terry. Por causa do Power Inheritance, não sei se vai fazer diferença. Talvez. Jogo Crazy Ori, Athena e Zero. O nome do cara é Pique. Oh oh. Já deve ser GM. Ele escolheu a ordem. Isso é péssimo. A menos que eu matar o Kens. Definitivamente não deve ser bom. Porém, tem essa mina aqui, ela pode dar um bloco e salvar o dia. Talvez não seja uma boa colocar o K. Será que ele consegue matar? Nice. Ela não tô ainda, né? Ok. Ah, ainda tinha todos os boss. Caramba, o Zero é muito forte. Ok, vou dar poison neles, é só segurar uns 4 rounds que é win. Onde eu posso matar ele com o K?
Nossa, ninguém tem skill. Ok, tem skill. Ele pode ter ult. Qual que é na frente que é o que tem menos vida pra tomar o ult dele? Perico? Easy win? Ou easy lose? Ele ataca primeiro e ele quer forço. Ele já pegou um Tiger, mas... tinha dois Snake aqui. Tem como pegar todos os Tortoise. Tem Tortoise e não tem Tortoise. Menos mal. Quer dizer que o Kyo não vai ter ult em primeiro round. Ok. Que eu faço? Ganhei do pique, zerei o jogo. Ela não tem ult no primeiro round, né? Significa que... aí tem que esperar o terceiro. Será que é melhor deixar alguém morrer pra ela entrar depois? Nossa, não tem o tanque. O time tá muito ruim. Nossa, tá muito ruim. Ok. É um Kyo Tortoise. Esse é o problema. Vão ser três rounds perdendo o boneco um atrás do outro. Quer saber? Vou colocar ele. Não me diga que ele tem skill pra roubar aqui. Ok. Ok.
Pera aí, significa que eu vou ter dois ult com a Teriko agora? Que ela tá com 4 power. Ou isso é só com elementos? Foi assim, né? Caramba, ela vai... Ah, não! Pera aí. Não, tô no terceiro round. Esquece. Tá com... Já tá com 5 já. É... Isso não tá bom. Será que eu coloco? Não. Are you okay? Por que eu tava esperando um splash da Teriko e não aconteceu? Ok. Ela tinha que ter marcado alguém. Ah, não adianta roubar a rage dele, ele e outro assim mesmo. Ok. Morre. A Teriko tem todas as vidas, né? Então. Então é win. Ok. Ok, tem um Karate e Cat, ele pegou Cat. Ok, uma vitória fácil e uma derrota fácil também. Próximo. Pegou todos os DPS. Eu precisava daquilo pra matar Cat, agora não tem mais boneco. Deixar o Gizzy. Nossa, que estranho. É, tem bastante tanque. Okay. Nossa, eu devia ter pego ela. Por que não fiz isso? Tá.
time dele parece que falta DPS. Nossa, se eu conseguisse fazer um time que... Se eu tivesse Baal aqui, ia ser o time ideal. Que eu tenho um boneco que faz, cara, me perdendo vida. Os curandeiros. Ah, sério. Vou cair pra trás. Mas ele tinha que usar skill também. Mas precisava de Se ele hitar o Cancer, ele tem que matar, senão não vai ter outra cura. Peraí, isso foi um crítico do... Isso não, não tem cura. Oh, oh. Oh, oh. Eu tava realmente esperando uma cura dele agora. Nossa, meu... Ele não tancou nenhum ult. Ele tem chance de reduzir damage. Era pra ter. Ele não tem ult agora. Ué? Tá pequeno? Ah é, ele ultou aqui atrás. Nossa, que vacilo. Podia ter segurado o ult do Gwent. Come on!
満足したか？やがら、これからは逃げられねえんだよ。ボディが。カート mão girando, dois. Yashiros. Nossa, os dois deram block. Qual a chance? Esse zero tá muito forte. Ok. Será que ele carrega ult? Ou será que ele vai ter ult? Peraí, é round 10, mas eu já ataquei? Ah, não importa, ganhei. Aliás, esse Boss Exchange tem um... Tem um gold de graça ali, não tem? Aliás, acabei de ver que tem uma tarja ali que não precisava estar ali. Ok. Acabou. Acabou o Natal, chegou ano novo. E não veio aquela tela diferente, que coisa. O que eu fiz? Vendo pela metade. O Padolon. Cross server. Será que a gente consegue alguma luta interessante já? Esse aqui até que tá interessante, ó. Robert. Quem que é esse cara? Por que que ele tem tanto power? Tá aqui. Tá muito difícil, a gente tá no bronze. A gente tá no bronze. E o cara tem o mesmo pau que eu. O bronze 2. Tá certo. Lá meu time dando block.
De repente, Ignis. Ainda tá aqui por aí. Aliás, o meu Kyo tá sem... Kyo não. Meu Terry tá sem Esoteric. Tem que pôr. Desce Max. Será que a Gwen que o Terry derrubam quer? Goenico dando 3 milhões de dano. Aliás, o Boy Cool tinha pego o Robert, não tinha? Como que ele tá? Já aposentou. Pera aí, esse aí tá na formação antiga, tinha que mudar. Não, não é como se fosse muito ruim, mas... Aliás, foi bem fácil pra alguém ficar com meu power. É, esperar mais. Ok, tá fácil agora. Só subir. Keep. Terico, meu materico laranja, 5 estrelas. Tem porque ter medo de materico 5 estrelas.
Ou tem. Agora eu quero ver. Uau! Espera aí, já volto. Chegou na parte boa? Vem cá, uma maçã. Prof dele tá muito tão. Peraí, o Terico dele tá sem S-Max?
始めるか。燃やしてやるよ、ドラよ。行くぞ。行きな。我のみを託す。ただ我のみを託す。ただ次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンスイッチ。Caramba, eu não consigo matar ninguém. Cadê meu dano? Vale, não me ouça. Cada que vai assistir, agora eu.行くぞ。行きな。ライトスター、ライトスター。しらい、しらい。始めるか。燃やしてやるよ、どうだよ。行くぞ。行きな。我のみを立っとく。ただ我のみを立っとく。ただ次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンスイッチ。しらい、しらい。流星拳。ば。始めるか。行きまんや。アテナ、行きまーす。カーネフェルの神髄を。我のみを託す。ただ燃やしてやるよ、ドラよ。行くぞ。行きな。Are you okay? Are you okay? チガサワグトはじめるかもやしてやるよどうだよ行くぞ行きな我のみを立っとただ我のみを立っとただしらいしらい始めるか。アテナ、行きまーす。Are you okay? Are you okay? 燃やしてやるよ、どうだよ。行くぞ。ボナックもフラッグ。ライトスター、ライトスター。今まこい。Esse cara só tinha esses três upados e o Nightmare. Ai, Sean. Esse é o time principal dele. Foi. Tá bem mais. Acho que os tanques deles estão bem mais fortes que os meus.É, o Terico não fez muita coisa. Foi os tanques.
Taka VN Van Vin. Quem que é esse cara? Tá aqui? Já foi. Se tava aqui já era. Tarde demais. Tô com medo de atacar esse cara com o power alto agora. Fez mina? Ah, você pergunta agora? Já foi. Acho que eu não fiz. Eu lembrei da mina antes do torneio, da arena. Mas aí eu fui na arena e esqueci da mina. Não é SSMR não, essa aí é fome mesmo. Combo. PGG. Droga, eu preciso lavar a mão. Vocês conseguem comer uma maçã inteira? Eu já vi muita gente que não consegue. Curiosidades. Bem que eu já comi tanta maçã que eu já tô meio enjoado já. Era PGG P.
ギリ入ってスコミ5? Como assim?Eu plantei? Não. Vamos ver se eu lembro de entrar no final da live para plantar. Bleach deixou o Mizuji dele bem forte. Quão forte?Nada mal. Vixe, Terico do Massal passou, Azilor. É o fim. Ontem não tava assim, né? Aliás, antes de ontem, quando eu ganhei dele. Ele tá na quinta página, 16 horas atrás do último login. Bem que eu tenho chance na arena. Vou ficar na arena. Ah, tenho duas chances, só ia atacar o top 3, mas... Vê só os top 2.Aliás, o Bleed pegou top 1 hoje. O que aconteceu? Olha lá o Mizuji morrendo no primeiro round. Deu sorte. Mas é incrível que Shion tá sempre lutando aqui no... No Ralph Mizuji.始めるか。無駄だな。アテナ、行きます。我のみを託そう。ただ我のみを託そう。ただ燃やしてやるよ。どうだよ。行くぞ。行きな。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。シュイリンリー。ライコスター、ライコスター。しない、しない。目障りよ。他がないわ。ラヴェン。本当に知らない。次元が違うんだよ。シュイリンリー。ほらほら、殺してあげる。ソウル、ダイコスター、ダイコスター。流星が。menos dois。始めるか。我のみを託そう。ただ我のみを託そう。ただ燃やしてやるよ。どうだよ。
行くぞ。行きな。Antigamente Maturi não matava suporte, né? Eles mudaram. É um round que a Teriko não tem dano, porém, já vai. É impressão minha ou ninguém morre pra Bleed no time dele? Que coisa! Eu acho que a única que pode morrer pra Bleed ali é a Cat Leona. Os outros não morrem pra Bleed. Coisa. Ok. Tanquei o primeiro round. Porém, o que a Teriko tá fazendo na frente? Tá certo isso? Se ninguém toma dano. A Tena tomou todos os ult e não perdeu nem metade da vida direito. Ah!
始めるか。Are you okay? Red Wire! Are you okay? Red Wire! アテナ、行きまーす！いっけー！カーネフェルの神髄を我のみを納得ただくダイコスター！ダイコスター！風邪が！Tem alguma DPS melee que vai ser melhor que Teriko? Não tem mais DPS, mulher. Rotar é DPS? Foi gank. Então não tem mais DPS não, tá bom. Vem DPS Shun, mas tô sentindo que não tá ultrapassada, ah, com certeza. Se bem que... meu K parece tá pior que Shion agora. Ele tava bom até o último patch. Desse patch, ele parece tá pior. É, se você tá com time female, o Teriko é o último boneco. É o como que você vai pegar o Teriko agora? Aliás, não só Teriko, como as armas dela, né? Se você pegar Teriko sem as armas, pode ser meio feio. Mizushi, Dolon de tanque, teve Kula. Aliás, a Kula tá logo aí, não tá não? Deve ser um dos próximos. Se eles lançarem, né? Pode ser que eles não lancem. É até que o Ralph tankou bem, porém, já deu já. Mas que adianta o Ralph tankar se todos os outros morrem antes dele? Maior fail do tanque. Aliás, o Karatê tá muito atrasado, né? O Karatê 2. Acts.
luck. Tava ignorante demais. Cadê os defensores do K agora? O problema é ele não deletar mais ninguém, né? Esse é o problema. Enquanto isso, o Terico tá fazendo a festa. Tão bizarro que o cara colocou Storm 2 ult a 2 kill, é... Não era bem assim, né? Ele precisava ter crítico 100%. Se não tivesse, ele não fazia isso. Ele tinha que critar pra dar dano. Então, pro cara conseguir fazer o Storm funcionar sempre, ele teria que ter os mods certos no Gene, Rune, etc. Pra estacar crit. Esse troço aqui. Tá matando minha Tena segundo ult. Então. Mas aí eu pergunto pra você. E a Terica que não tá fazendo isso? Terico solo Atena. Dois ultimato. E não precisa de Storm. O seu server não tá? Estranho. Metade S-Max. Mais alguma coisa? Deixa eu ver as lojas. Ela dá dano cavalo mais no round 3. Ah, mas exato.
Ela só faz isso no round 2. 2 ou 3. Dependendo de como tá upado ela. Era pra ser no segundo round, na verdade. Que ela ulta no primeiro, ganha 2 power no primeiro e no segundo, fica com 5. E aí era pra ultar 2 vezes no segundo round. Mesmo sem elementos. E era pra explodir. Se tem esse max, ulta 2 vezes quase que sempre. Se não matar boneco. Tô contando 3 porque a última luta ultou o escudo da Vice Maturi. É. No escudo acho que não dá splash também, né? Interessante. Até consigo entender, DPS conhece mais do que... Problema é a gente... É o K ter sido nerfado agora e aí chega no S-Max e ele não faz nada, entendeu? Eu tenho uma sensação que isso vai acontecer. Que ele tá fraco agora e ele vai ficar fraco pra sempre agora. Eu acho bem difícil porque todos os bonecos que foram nerfados nunca mais voltaram a ser o mesmo. Quando eu falo todos, eu só tenho um exemplo só, Goênico. Ouch, foi trágico. Imagina, 2 bonecos que eu pego, nerfado, nunca mais vai servir pra nada. Mais alguma coisa? Pelo menos ninguém roubou minha mina diamante. Ok. Ok, aqui. Ok, acabou. É isso aí. O mês de ano meio fraco, né? Nada, nenhum evento especial. Eu pensava que eles iam fazer alguma coisa especial no começo do ano, mas parece que não. Foi só Natal mesmo. E é isso. Pessoal, é isso aí. Valeu. Até a próxima.